Chama. Ana Beatriz, filha. Tchau, mamãe tá indo embora. Tchau. Tchau, filha, mamãe tá indo. Mãe é especialista nesse bagulho. Mãe massageando o pé, na pé. Tchau, Até eu tô subir. com sono. Eu queria saber o que sua mãe tá falando no ouvido dela. Dorme. Tipo aqueles pelotinos, sabe? Você agora vai. Você está com sono. Você agora está com sono. Quando você ouvir Tá a mexendo palavra na fome, 2 tá horas mexendo na ontem batata. fazendo isso no pé da Valentina pra Valentina dormir. 2